volante é de quem está quase parando. Suas forças não são mais as mesmas, estão se esgotando. Você diz o que será de mim por não ter mais para onde ir, o que fazer. Mas está acontecendo um movimento diferente lá no céu. Vejo um anjo com uma carta endereçada pra você. Nesta carta tem uma letra que é de ouro, e esta letra é o V. Vai ser bênção, vai ser glória, vai ser tudo diferente. Espere só pra ver. Vai surgir um vento forte pra banir da tua vida as maldições, pois a ordem foi bem clara, ela é vitória na tua vida, meu irmão. O passado vai ficar só de lembrança pra você, e vai ser tudo novo. O poço que era seco vai ser inundado e vai transbordar. Enquanto houver vasilhas, vai jorrar azeite e não vai faltar. Na tua despensa, na tua família, em tudo que for teu, vai estar a mão de Deus. E o D de derrota vai ser trocado pelo H de herói, vai ser trocado pelo C de campeão. Um novo tempo pra tua vida, meu irmão. Um V de vencedor, um V de vencedor, um V de vencedor, um V de vencedor. Você vai assinar agora um V de vencedor. Um V de vencedor, um V de vencedor, um V de vencedor, um V de vencedor. A prova foi embora, agora é só V de vitória. Receba a vitória em nome de Jesus. O poço que era seco vai ser inundado e vai transbordar. Enquanto houver vasilhas, vai jorrar azeite e não vai faltar. Na tua despensa, na tua família, em tudo que for teu, vai estar a mão de Deus. E o D de derrota vai ser trocado pela H de herói, vai ser trocado pelo C de campeão. Um tempo novo pra tua vida, meu irmão. Um V de vencedor, um V de vencedor, um V de vencedor. Você vai assinar agora um V de vencedor. Um V de vencedor, um V de vencedor, um V de vencedor, um V de vencedor. A prova foi embora, agora é só V de vitória. Um V de vencedor, um V de vencedor, um V de vencedor. Você vai assinar agora um V de vencedor. Um V de vencedor, um V de vencedor, um V de vencedor. Um V de vencedor, a prova foi embora, agora é só um V de vitória. Agora é só V de vitória. Vitória.
esmorecer. Deus estando ao seu lado. Não conheço um Deus como meu Deus, nenhum justo derrotado. Nunca vi o mal prevalecer quando o meu Deus se levanta. Quando a vitória está chegando, a tristeza vai embora, de alegria a gente canta. A vitória está depois da muralha, acredite, você vai. Se o poder de Deus está com você, ela vai ter que cair. Com você estão milhares de anjos. Esta guerra você não vai perder. A muralha hoje vai desabar. Hoje você vai vencer. Nunca vi um homem não tremer. A voz de Deus ecoa. Oh, aleluia. Nenhuma condenação terá alguém que Ele perdoa. Nunca vi demônios suportar quando a glória de Deus desce. Canta, clama, o mal suplanta. Deus do trono se levanta e o inferno estremece. A vitória está depois da muralha. Acredite, você vai conseguir. Se o poder de Deus está com você, ela vai ter que cair. Com você estão milhares de anjos. Esta guerra você não. A muralha hoje vai desabar. Hoje você vai vencer. A vitória está depois da muralha. Acredite, você vai conseguir. Se o poder de Deus está com você, ela vai ter que cair. Com vocês estão milhares de anjos. Esta guerra você não vai perder. A muralha hoje vai desabar. Hoje você vai vencer. Em nome de Jesus. Tens mulher, pô.
porque você se embriagou. Com os olhos em lágrimas, Ana então falou: meu Senhor, eu tenho sido humilhada. Não, eu não estou embriagada. Estou com a alma angustiada. Será que não vês que estou desesperada? Ah, meu Senhor, pedi a Deus um filho, mas o meu ventre está vazio. Estou pedindo há tanto tempo, já é velho este meu lamento. Ah, a tua serva está sofrendo. Ah, se Deus me der este troféu, o seu nome será Samuel. E esta criança eu vou entregar ao Deus do céu. Ana, vai em paz, que o Deus de te conceda o que você pedir, pois Ele é Deus do impossível. Apressada logo, Ana saiu, e alegre, muito alegre, Ana sorriu. Deu a luz a um filho e o chamou Samuel. Este é o nosso Deus, o Deus que faz da estéril mãe de filhos, que nos entende, que nos ouve, que nos vê. nas vestes dele,
e você vai ser curado. Você vai ser transformado e todo mal vai ter que desaparecer. Ele já está curando e o milagre operando. A sua glória está enchendo o campo. Sinta pela fé, agora eu já estou vendo. Sinta ele aí, toca nele aí, veja ele aí. Ele está aqui com suas vestes brancas, suas mãos furadas, mas cheias de fogo, tocando em ti. Sinta ele aí, toca nele aí, veja ele aí. Ele está aqui com suas vestes brancas, suas mãos furadas, mas cheias de fogo, tocando em ti. E uma mulher se apresentou, precisando de um milagre. Tudo que tinha ela já gastou. Jesus disse: vai, a tua fé te salvou. No mesmo instante ela foi curada. E a partir daquela hora, a sua história foi mudada. Toque nas vestes dele e você vai ser curado. Você vai ser transformado e todo mal vai ter que desaparecer. Ele já está curando e o milagre operando. A sua glória está enchendo o campo. Sinta pela fé, agora eu já estou vendo. Sinta ele aí, toca nele aí, veja ele aí. Ele está aqui com suas vestes brancas, suas mãos furadas, mas cheias de fogo, tocando em ti. Sinta ele aí, toca nele aí, veja ele aí. Ele está aqui com suas vestes brancas, suas mãos furadas, mas cheias de fogo, tocando em ti. Sinta o toque dele aí, meu irmão, em nome de Jesus. Aleluia. Com suas vestes brancas, suas mãos furadas, mas cheias de fogo, tocando em ti. Sinta ele aí, toca nele aí, veja ele aí. Ele está aqui com suas vestes brancas, suas mãos furadas, mas cheias de fogo, tocando em ti. Fez tantas coisas más, te humilhou, te pôs em tantas confusões, já trouxe tempestades pra ferir teus sonhos. A solidão também já te tentou calar. Você vivia em situação de réu, mas na verdade era vítima do mal. Mas o Espírito de Deus intercedia junto ao juiz que não condena sem razão. Inocente és, alcançou o perdão. Pode ser que o inimigo venha te cegar, para você não me enxergar,
Pode ser que ele aumente seu destino no deserto pra não alcançar. Mas eu digo, eu declaro, eu decreto, eu ministro sobre ti, que não vai ser preciso caminhar 40 anos infeliz, que não vai ser preciso na figueira pra ver Deus ter que subir, que não vai ser preciso enfrentar a multidão pra tocar nele, que não vai ser preciso 7 vezes mergulhar no Rio Jordão, que não vai ser preciso tanto tempo esperar chegar sua vez, que não vai ser preciso destelhar a casa, não, pra ser curado. Vivia em situação de réu, mas na verdade era vítima do mal. Mas o Espírito de Deus intercedia junto ao juiz que não condena sem razão. Inocente é, alcançou perdão. Pode ser que o inimigo venha te cegar para você não me enxergar. Pode ser que ele aumente teu destino no deserto pra não alcançar. Mas eu digo, eu declaro, eu decreto, eu ministro sobre ti, que não vai ser preciso caminhar 40 anos infeliz, que não vai ser preciso na figueira pra ver Deus ter que subir, que não vai ser preciso enfrentar a multidão pra tocar nele, que não vai ser preciso 7 vezes mergulhar Rio Jordão, que não vai ser preciso tanto tempo esperar chegar sua vez, que não vai ser preciso destelhar a casa, não, pra ser curado. Inocente és, alcançou o perdão. Simplesmente pra pedir um pão. Lembra quando no ponto de ônibus alguém puxou uma prosa sem explicação. Lembra quando alguém desesperado te pediu conselhos dentro de um avião. Alguém chamou seu nome, mas pensando ser o outro alguém. Lembra quando alguém te deu socorro na estrada e você não entendeu. Lembra quantas oportunidades de pregar o evangelho Deus te deu.
lembra quando teu patrão falou que estava em crise e não falaste do poder de Deus? Lembra quando aquele taxista tão desesperado desejou uma saída e você não compreendeu? Lembra. E não deixe que uma vida vá embora sem ouvir a voz de Deus. Missões é pregar para a família. Missões é pregar para os parentes. Missões é pregar o evangelho sem exceção. Missões é pregar para os vizinhos. Missões é pregar para os amigos. Missões é pregar o evangelho em qualquer lugar. Missões é pregar lá nos presídios. Missões é pregar para os mendigos. Missões é pregar o evangelho sem barreiras. Missões é pregar para os doentes. Missões é pregar pra toda gente. Missões é o ir de anunciar, o evangelho proclamar. Patrão falou que estava em crise, não falaste do poder de Deus. Lembra quando aquele taxista tão desesperado desejou uma saída e você não compreendeu? Lembra. E não deixe que uma vida vá embora sem ouvir a voz de Deus. Missões é pregar para a família. Missões é pregar para os parentes. Missões é pregar o evangelho sem exceção. Missões é pregar para os vizinhos. Missões é pregar para os amigos. Missões é pregar o evangelho em qualquer lugar. Missões é pregar lá nos presídios. Missões é pregar para os mendigos. Missões é pregar o evangelho sem barreiras. Missões é pregar para os doentes. Missões é pregar para toda a gente. Missões é o ir de anunciar, o evangelho proclamar. Missões é pregar para a família. Missões é pregar para os parentes. Missões é pregar o evangelho sem exceção. Missões, missões, missões é pregar o evangelho em qualquer lugar. Missões é pregar lá nos presídios. Missões é pregar para os mendigos. Missões é pregar o evangelho sem barreiras. Missões, missões, missões é o ir de anunciar, o evangelho proclamar.
Por mais que eu queira, eu não consigo te pagar. Pra sempre fico devendo. O que eu tenho pra te oferecer, Senhor, é o meu sacrifício. Pra te adorar, fizeram pra você. Foi armada com cuidado, pois a ordem foi bem clara: você tinha que morrer. Não alimentaram as feras com segundas intenções. Querem te jogar ali pra os leões te devorarem antes de você cair. Podem te prender, podem te amarrar e até tentar matar você. Podem fazer de tudo, abrir calabouço e até lançar você no poço. E se na fornalha lançarem você, se forem conferir, pasmados vão ficar e vão gritar assim: aquele homem que prendemos, amarramos e jogamos lá no poço está vivo. Aquele homem que lançamos lá na cova pra morrer pelos leões está vivo. Não deu certo, foi em vão, pois estou vendo.
sendo ele mesmo. Ele está vivo. Aquele que jogamos na fornalha ardente, que aquecida 7 vezes foi. Está vivo. Aquele que nós enterramos, o impossível, digo, aconteceu. Está vivo. Vamos ouvir você dizer se hoje eu estou aqui. Só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos de Deus. Se hoje estou vivo. Só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos de Deus. Se hoje estou vivo. Podem te prender, podem te amarrar e até tentar matar você. Podem fazer de tudo, abrir calabouço e até lançar você no poço. E se na fornalha lançarem você, se forem conferir, pasmados vão ficar e vão gritar assim. Aquele homem que prendemos, amarramos e jogamos lá no poço está vivo. Aquele homem que lançamos lá na cova pra morrer pelos leões está vivo. Não deu certo, foi em vão, pois estou vendo ele mesmo. Ele está vivo. Aquele que jogamos na fornalha ardente, que aquecida 7 vezes foi. Está vivo. Aquele que nos enterramos, o impossível, digo, aconteceu. Ele está vivo. Vão ouvir você dizer se hoje eu estou aqui. Só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos de Deus. Se hoje estou vivo. Só pelas mãos de Deus. Ah, só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos de Deus. Se hoje estou vivo. Só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos. Só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos de Deus. Se hoje estou vivo. Só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos de Deus. Só pelas mãos de Deus. Se hoje você está vivo. Só pelas mãos de Deus.
neste cálice as lágrimas dos meus olhos descem. Eu me lembro do teu sangue que jorrou pra purificar-me. Tua morte é um mistério. Pois uniu os inimigos. No Calvário foi crucificado pra perdoar os meus pecados. Deus, não preciso lamentar por tudo que
volta por tudo que perdi. Deus vai me devolver tudo, Ele vai restituir. Sei em quem confio, eu conheço o meu Deus. Se me jogarem na fornalha, se eu cair dentro do fogo, se eu orar dentro da cova, Deus vai me ouvir. Se me trancarem na prisão, se estiver dentro do poço, se eu clamar
que senti algo divino. Me senti no paraíso quando sua paz entrou em mim. Foi de repente que enxugou as minhas lágrimas, me tirando a amargura que estava a me consumir. Foi de repente que o sol brilhou tão forte, me aquecendo. Por isto hoje eu posso sorrir e dizer que a minha vida, que estava tão vazia, que eu pensava estar perdida, Jesus veio preencher. Foi de repente que o meu choro se transformou em gozo. Eu senti algo gostoso, o meu mundo me invadiu. Meu coração, que tristou e só chorava, sentiu forte alegria que eu não sei como dizer. No horizonte vi brilhar uma luz, quando então o meu Jesus mudou de vez o meu viver. Da minha vida tirou todo o empecilho, me mostrando o caminho tão belo novo amanhecer. A solidão, o meu pobre coração já estava para desmanhar. As minhas forças estavam se acabando. Eu pensava no passado e dizia: não vou aguentar. Eu me sentia como um barco à deriva, em meio ao mar da vida, como se fosse naufragar. Mas de repente, uma mão tão poderosa se estendeu naquela hora, me ajudando a levantar. Foi de repente que o meu choro se transformou em gozo. Eu senti algo gostoso, o meu mundo me invadiu. Meu coração, que tristonho só chorava, sentiu forte alegria que eu não sei como dizer. No horizonte vi brilhar uma luz, quando então meu Jesus mudou de vez o meu viver. Da minha vida tirou todo o empecilho, me mostrando o caminho tão belo novo amanhecer. No horizonte eu vi brilhar uma luz, quando então o meu Jesus mudou de vez da minha vida, tirou todo o empecilho, me mostrando o caminho tão belo.